Olha só, vamos falar agora sobre o Enem. Estudantes que forem fazer o Enem 2023, o Exame Nacional do Ensino Médio, já podem pedir a isenção da taxa de inscrição a partir dessa segunda-feira, ou seja, desde ontem, dia 17. Os pedidos devem ser feitos na página do participante. Podem solicitar a isenção estudantes que estejam cursando o último ano do ensino médio em escolas da rede pública ou que tenham sido bolsista integral em rede privada, que tenham renda familiar per capita inferior a um salário mínimo e meio, ou ainda estudantes com declaração de vulnerabilidade econômica e inscritos no CadÚnico do Governo Federal. Para assegurar a acessibilidade, além da versão tradicional, este ano o INEP disponibilizou duas versões do edital de isenção da taxa de inscrição e da justificativa voltadas a participantes com deficiência, uma em Libras, a língua brasileira de sinais, e outra com adaptações para pessoas com deficiências visuais. O prazo para fazer o pedido é até o dia 28 de abril. Esse prazo vale também para os estudantes que ganharam a isenção e não compareceram na prova do ano passado, que devem apresentar, claro, uma justificativa. Caso não apresente justificativa ou ela seja recusada, o estudante terá que pagar a taxa de inscrição. O resultado da análise das justificativas sairá no dia 8 de maio. As provas do Enem 2023 serão marcadas, estão, aliás, marcadas para os dias 5 e 12 de novembro. Ailton. Pois.